Nesta manhã eu vou falar um pouco mais, já falei de outra vez, e eu aconselho todos os irmãos a ouvirem a mensagem que foi ministrada aqui da última vez sobre finanças. Os irmãos devem ouvir, escutem, ponham em prática na vossa vida, coloquem isso diante de Deus, deixem Deus ser Deus em vós, e depois falaremos. Daqui a algum tempo nós falaremos, quando começarem a ver que Deus é um Deus que é fiel. Eu volto a repetir, Deus é um Deus que é fiel. Ele não nos deixa nem nos desampara. Ele está conosco todos os dias da nossa vida, quando estamos em cima e quando estamos em baixo. Deus está conosco. Nesta manhã eu gostava então de continuar a falar um pouco sobre a semente. E eu gostava de estabelecer algo que é muito importante na nossa vida cristã. A intolerância ao presente que nós não gostamos vai determinar o nosso futuro. Se eu não gosto do meu presente, eu tenho que me tornar intolerante para com ele. Eu não posso dizer que eu não gosto disto e eu não faço nada para não mudar isto. Se eu não gosto, eu tenho que começar a odiar aquilo que eu não gosto. Eu declarei aqui da última vez que eu odeio a pobreza. Eu sei que sozinho não posso mudar a pobreza que existe neste mundo. Mas eu posso fazer alguma coisa para ajudar para que a pobreza seja erradicada deste mundo. E posso ensinar princípios que ponham a pobreza fora e atraiam a riqueza de Deus à nossa vida. Então, a intolerância ao nosso presente, ao presente que nós não gostamos, sabe, vai determinar o nosso futuro. Havia um cego à beira do caminho, era hábito daquele cego levar a sua capa, colocar a sua capa lá no chão, sentar-se e estar ali a clamar por misericórdia, por uma esmola, ajudem o ceguinho, ajudem o ceguinho. Mas o homem não gostava daquela situação. E um dia, aquele cego, que só era cego, não era surdo, ouviu: Jesus está a passar por aqui. Ele disse: uau, eu odeio esta minha vida, eu odeio esta dependência dos outros de terem que me trazer a este lugar todos os dias para eu estar aqui a mendigar. Eu odeio isto. E porque ele odiou, ele gritou por Jesus: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E vieram os amigos da onça: cala-te, não incomodes o mestre, não estejas aí a gritar, olha a ordem, olha que as coisas diante de Deus têm que ser feitas com ordem e com decência. Eu vou dizer-vos, quanto mais mandava o homem calar, mais ele gritava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Até que Jesus parou e Jesus disse: tragam cá o homem. E é importante nós sabermos atrair a atenção de Deus de tal forma que ele pare um pouco para escutar aquilo que nós temos a dizer. O que é que tu queres? Eu quero ver. Eu quero ver. O homem odiava a sua situação. Eu quero ver. E diz-nos a Bíblia que o homem passou a ver, largou a sua capa, a sua dependência dos homens, a sua dependência das esmolas, a sua dependência da misericórdia. E hoje também o que eu vou dizer: o homem deixou a sua dependência da misericórdia e passou a depender da graça, porque passou a andar com Jesus no caminho. Uau! Graça e misericórdia podem parecer que são semelhantes, mas são bem diferentes. A graça deu a capacidade àquele homem de deixar de viver dependente dos outros para viver dependente de Jesus, caminhando de vitória em vitória, de glória em glória e desfrutando aquilo que Jesus veio para dar. Uma outra mulher estava lá cansada da sua vida, tinha gasto toda a sua fortuna. A Bíblia diz que ela gastou todos os seus bens. Todos os seus bens.
porque aquela mulher estava cansada de viver marginalizada pela sociedade, de ser odiada pela sociedade, de ser colocada a um canto pela sociedade, porque ela era imunda, com um fluxo de sangue. 12 anos. Gastou tudo. Mas ela ouviu que Jesus ia passar pela cidade. E porque ela odiava a sua situação, aquela mulher fez algo. E foi tocar na orla do manto de Jesus. Aleluia. E ela dizia no seu coração, se tão somente eu tocar na orla do seu manto, eu ficarei curada. Eu ficarei curada. Eu ficarei curada. É tão importante nós odiarmos o nosso presente. Ah, eu não gosto disto. Eu não gosto de viver assim. Eu não gosto do dinheiro que eu ganho. O que é que está a fazer para mudar isso? Nesta manhã, eu gostaria de o encorajar a fazer algumas coisas para mudar isso. O tema da abundância é um tema que normalmente gera crítica, sabe? Gera falatórios. Há pessoas que falam, eu sei, eu tenho consciência disso. Eu tenho consciência disso, que há muitas pessoas que me criticam, sabe? Também tenho consciência que há muitas pessoas que não estão na nossa igreja porque sempre falamos de finanças. Mas aqui também sempre falamos de cura. Aqui também sempre falamos de vida. Aqui também sempre falamos de vitória. Mas a cura, a vida e a vitória parecem ser mais espirituais que as finanças. Mas as finanças também são espirituais, sabia disso? Hã? Sabia disso? Quando Deus criou o homem, Deus não agarrou no homem e disse assim, olha, anda cá, aqui está o lugar da cura, aqui está o lugar da bênção, aqui está o lugar da vida, aqui está o lugar da alegria. Deus não fez isso, mas Deus agarrou no homem e Deus levou o homem ao lugar onde estava o ouro. Deus disse, aqui está o lugar do ouro. E foi declarado, e o ouro daquele lugar era bom. Eu sei que Deus tinha algo no coração dele. Agora as irmãs devem pôr assim as mãos, porque isto é só para os homens. É que Deus sabia que a mulher gosta do ouro. E Deus levou lá o homem para dizer, vens aqui buscar o ouro para dar à tua mulher, vá. E as irmãs agora que estão ao lado do marido, estás a ouvir? Olha que esta é para ti, vá. Ouve bem. Foi a única coisa que Deus mostrou ao homem, certo? Ali está o ouro, vai, desfruta toda a riqueza. O apóstolo Paulo, quando ele está a escrever à igreja lá em Filipos, ele está a dizer, o meu Deus, segundo a sua gloriosa riqueza, uau, suprirá todas as vossas necessidades, diga lá comigo, em glória, por Cristo Jesus. Ou seja, glória, isto é importante nós percebermos. A primeira vez que vem a menção da palavra glória na Bíblia, está a referir-se à riqueza. Não está a referir-se nem à santidade, nem à pureza, nem à bondade de Deus. Está a referir-se à riqueza. A primeira vez que a palavra glória aparece na Bíblia, está a referir-se à riqueza de Jacó. E eram dois irmãos que estavam a falar com inveja. Com inveja. Porque a riqueza de Deus na nossa vida produz inveja na vida dos outros. Produz crítica. Produz murmuração. Produz inveja, porque a maioria das pessoas quer ter aquilo que nós temos, mas não quer pagar o preço que nós pagamos. E aqueles dois irmãos estavam ali a discutir entre eles. Nós bem sabemos aonde veio toda esta glória a Jacó. Eles estavam a referir-se ao dinheiro, à riqueza, à abundância de Jacó. Mas eles esqueceram-se que Jacó trabalhou 7 anos para o pai deles, enganado. E depois teve de trabalhar mais 7 anos. E depois de trabalhar 7 anos mais 7 anos, ainda continua a trabalhar, a ser escravizado. Não foi aceito na família. Era enganado pelo próprio sogro. Até que por fim ele diz, quem engana um, olha, enganado. Quem semeia, colhe. Estou agora aqui a pôr isto na versão Paulo Cardoso.
Ele foi ter com o sogro e ele disse, olha, eu quero que todo o rebanho que seja listrado seja meu. E o sogro olhou para o rebanho e o sogro disse, este homem é mesmo estúpido todos os dias da vida dele, porque ele esquece que o melhor rebanho é este que eu tenho. Sim, senhora, negócio fechado. Só que Jacó foi ao lugar onde o rebanho ia beber e pôs lá varas. E à medida que o rebanho via, aquelas varas, via listras, e começaram, o rebanho começou a ficar listrado. A visão produz aquilo que nós esperamos. Quando nós colocamos a nossa semente, e mesmo em tempo de seca, mesmo em tempo de fraqueza, olha, mesmo em tempo de pobreza, mas nunca deixe de semear. Nunca deixe de semear. Semeie o que tem. Ouça, semeie o que tem. Há um pastor que é meu primo, e eu vou dizer o nome dele, vai ficar gravado, mas... Carlos Cardoso, foi vosso pastor lá. Eu estava na Figueira da Foz e nós estávamos a levantar ofertas para restaurar o templo. E ele estava a passar um tempo difícil, porque ele era professor naquela ocasião, e ele tinha a família na Figueira da Foz, e ele estava numa outra terra que agora não me lembro o nome, lá perto da zona de Aveiro, ou de Espinho, desculpe, de Espinho. É um lugar, os irmãos aqui que são de Espinho, se calhar sabem, onde há muitas fábricas de Compor. Mortosa, pois, Compor tem cá para baixo. Mortó, obrigado, mulher. É por isso que eu casei contigo. A voz da minha consciência. Na Mortosa. Era um tempo complicado para eu. E chegou o dia em que nós estávamos a levantar a oferta. E ele não tinha nada para dar. Sabe o que ele fez? Agarrou na gravata. E colocou a gravata na oferta. Alguém viu. E alguém comprou aquela gravata. E no final... Chegou ao pé dele e disse, olha, eu compro esta gravata por X. E agora tu podes semear aquilo que é necessário, porque o templo não vai ser enfeitado com gravatas. Antes, pelo contrário. Vocês veem, né? E ele ficou abençoado. Algum tempo depois, eu estou a contar um pouco da vida, estou a contar dele, porque há muita gente aqui que o conhece. Algum tempo depois... Na mesma situação, ele chega ao pé de mim, ansioso. E naquele dia ele estava mesmo ansioso. Ele diz, Paulo, estamos no início do mês. Falta tanto ainda. E eu só tenho 5 contos. Ainda era tempo dos escudos, vocês veem. Só tenho 5 contos, equivale a 25 euros hoje. Mas naquela altura, 5 contos é como se fosse hoje 100 euros. Era muito dinheiro. Ele disse, eu só tenho... Era muito, não, era muito mais do que aquilo que é 25 euros hoje. Significava muito mais do que isso. Eu só tenho 5 contos na minha mão. Mas nós estávamos na primeira semana do mês. E ele tinha que ir e vir, ir e vir, ir e vir. E a mulher com o filho. Eu não tenho dinheiro, Paulo. Ele estava num aperto grande. E eu lembro-me que naquele dia... Deus usou-me como eu penso que eu nunca fui usado antes para desafiar alguém. Ele disse, só tens 5 contos, pá. Desculpem lá, mas estávamos só os dois lá no campo. Só tens 5 contos, pá. É só isso o dinheiro que tem. É tudo o que eu tenho, pá. Ele estava em desespero. Ele disse, olha, isso não dá para o teu mês? Não. Então, olha, dá tudo hoje. Era uma sexta-feira. Nós íamos ter culto. Ele disse, dá tudo esta noite. Se 5 contos não chega para o mesmo, menos 5 também não chega, pá. Dá tudo. Interessante. Ele diz, conta ele depois, Paulo, eu fiquei gelado. Eu fui pedir-te ajuda e tu foste tão insensível comigo. Eu fiquei gelado, Paulo. Ele disse, ficaste. Mas depois ele fala, mas sabes o que me aconteceu? Eu dei os 5 contos naquela noite. E naquela igreja, lá na Figueira da Foz, naquela mesma noite,
ele recebeu 25 contos das pessoas da igreja. Naquela noite. Agora eu vou dizer-vos, ele era professor. As pessoas da igreja eram pessoas do campo. Pessoas com muito menos finanças do que ele. Ganhavam muito menos do que ele. Mas porque ele obedeceu uma instrução divina. Deus o abençoou de onde menos ele esperava. Alô? Quando nós plantamos a nossa semente, essa semente, oh, isto é um segredo, isso bem, essa semente tem que ser preciosa para nós. Tem que ser algo que custa a nossa vida. Não faça do tempo da sementeira na sua vida um tempo comum, um tempo normal. Nenhum agricultor que planta semente faz da sementeira, do tempo da sementeira um tempo normal. Ele usa as armas que tem, as ferramentas que tem para ferir a terra, para lavrar a... É um esforço. Ouviu bem? O tempo da sementeira é um esforço. Mas o facto de ferir a terra e colocar a sua semente vai produzir algo extraordinário. Guarde isto no seu coração. O tempo da sementeira é um tempo de perca. Eu vou repetir. O tempo da sementeira é um tempo de perca. Se eu tenho 10 e eu semeio 5, eu perdi. Uau! Fantástico, eu sou matemática. Não, isto é preciso ir à universidade, não é verdade? Só na universidade é que se aprende isto. Eu tenho 10, semeei 5, eu perdi. É um tempo duro, é um tempo complicado, é um tempo que é necessário ferir a terra. Deus fez isso. Deus fez isso. Quando enviou o seu filho unigênito para ser a semente, sabe o que aconteceu? Quiseram roubar a semente, quiseram matá-lo à nascença. Ele teve que fugir. Durante a vida quiseram matá-lo mais que uma vez. Ele teve que passar no meio daqueles que o queriam apedrejar. Sabe porquê? Porque ele sabia que ele era a semente. Ele sabia que ele era a semente. E ele também sabia que como semente tinha que morrer. Porque se a semente não morre, não frutifica. Mas quando plantamos a semente, nós não matamos a semente. Alô? Nós deixamos que ela morra por si próprio. Eu volto a repetir. Quando se semeia a semente, não se mata a semente. Ela morre por si própria. Sabe como é que se mata a semente? É plantamos hoje e estamos lá a esgravatar todos os dias. Nós estamos a matá-la, ela não vai produzir nada. Mas quando ela morre por si própria, ela vai produzir muito fruto. Por isso é que a Bíblia diz que aquele que semeia, semeia e depois semear vai descansar. E ele nem sabe como a semente produz, mas a verdade é que a semente vai produzir. Nesta manhã, eu encorajo esta igreja, encorajo mesmo esta igreja a valorizar sempre o tempo da sua semente. Que seja sempre algo que custe, algo que dói, algo que é apresentado entre si e Deus. Mas ninguém tem que saber, ninguém tem que saber nada da sua vida, mas é entre si e o seu Deus. Como Davi ter a atitude certa? Eu não oferecerei nada ao Senhor meu Deus que não tenha valor para mim. Davi foi para ofertar e Araúna disse, ok, eu dou-te. Mas Davi disse, não, eu quero fazer uma oferta ao Senhor meu Deus. O tempo de eu colher não é este, agora é o tempo de eu semear. E ele plantou a semente, ele comprou aquele terreno, ele serviu a Deus, ele consagrou no holocausto, ele serviu a Deus conforme Deus tinha dado instrução através do profeta. Irmão, sabe uma coisa? Davi colheu o quê? O livramento do seu povo, a restauração do seu povo, e naquele lugar, no terreno de Araúna, aonde Davi consagrou, foi edificado o templo de Salomão, o templo mais rico de toda a história. Diz-nos a Bíblia, ouça bem, diz-nos a Bíblia que não houve nada tão rico como aquele templo. Hoje há alguns que tentam fazer cópias desse templo,
mas uma cópia não é um original. Por isso, não permita que a sua vida seja uma cópia de alguma coisa. Faça da sua vida um original. Quando tem que semear, semeie do original. Semeie de acordo com aquilo que está no seu coração, de acordo com a prosperidade de Deus na sua vida. O apóstolo Paulo sabia, como eu sei, que quando nós falamos disto, se levanta murmuração. Está aqui, olha, em 2 Coríntios, no capítulo 8, está escrito: queremos evitar, verso 20, queremos evitar que alguém nos censure por esta abundância que por nós é ministrada. Eu também gostava de evitar isso. Eu também gostava que quando as pessoas olhassem para mim, não olhassem para mim como alguém que só está a falar de dinheiro, de dinheiro, de dinheiro, de dinheiro. Na realidade, as pessoas que fazem parte desta igreja sabem que raramente nós temos uma mensagem completa sobre dinheiro. Talvez uma vez por ano. Mas quando se fala de dinheiro, lá vem eu, quero o meu dinheiro, eles só querem o nosso dinheiro. Isso é a voz do diabo na sua vida. Ouviu bem? Está a ouvir com ouvidos de ouvir? É a voz do diabo na sua vida. É isso que Mamon quer. Que o pastor esteja calado para ele ter liberdade de ação e falar quando ele quer. Mas o pastor nesta igreja está mais interessado em falar ele e calar a boca de Mamon. Que Mamon esteja calado na sua vida para sempre. Para sempre. A liberalidade vem de Deus, não vem do pastor. A liberalidade e generosidade não nasceu no seu coração porque você é muito bom. Nasceu no seu coração porque Deus colocou lá. Então aprenda a seguir essa instrução divina. E fique aberto. Fique aberto para a colheita divina na sua vida. Dizia o apóstolo: eu quero evitar que alguém nos censure, que alguém fale por causa da abundância que nós ministramos. Mas ele diz: pois nós zelamos o que é honesto. Não só diante do Senhor, mas também diante dos homens. O que é que Paulo estava a dizer? Olha, vocês lembrem-se daquilo que já escrevi atrás. Que nós bem conhecemos a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, já no versículo 9, nós bem conhecemos a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, fez-se pobre, diga comigo, para que, pela sua pobreza, vós enriquecesseis. Uau! Jesus era rico, fez-se pobre, para que agora, por essa pobreza, nós ficássemos? Será que eu posso ouvir isso aí com convicção? Ficássemos? Rico. Não é remediados, ouviu bem? Não é remediados. É ricos. Ter abundância, ter grandeza, ter glória, ter suprimento, provisão e abundância para sermos liberais, para sermos generosos e dar, e dar, e dar, e regar, e regar, e regar. E quanto mais regamos, mais nós somos regados. A Bíblia diz: alguns há que retêm mais do que é justo e empobrecem. Outros regam e se-lhes há regado. Outros abençoam e têm abundância. Nós é que decidimos. As finanças na nossa vida somos nós que decidimos. Eu posso dizer aos irmãos que mesmo quando sou enganado financeiramente, fui eu que lá meti a minha mão. Eu já vos contei que há uns dias fui enganado aí na rua e eu, Zezinho, dei dinheiro a quem não tinha que dar dinheiro. Mas fui eu que dei. Ele não veio cá roubar nada. Fui eu que dei. Mexer na nossa carteira, somos nós que mexemos. Mexer na nossa carteira, somos nós que mexemos. E quando nós mexemos na nossa carteira, nós devemos ter a atitude no nosso coração de apresentar o melhor para o nosso Deus.
Deixe-me dizer algumas coisas práticas que são importantes. Quando nós falamos de semente, é no lugar do sacrifício que essa semente produz. O lugar do sacrifício é o lugar da morte. É o lugar da entrega. É o lugar da vida. Sabe, daí é que está a diferença. Escute isto com ouvidos de ouvido. Daí está a diferença entre nós estarmos envolvidos em alguma coisa e nós estarmos comprometidos com isso. É uma grande diferença. Eu posso estar envolvido e eu dou finanças. Eu dou uma oferta. Ah, eu dou uma oferta. Uma oferta é uma oferta. Diga lá. Se uma oferta é uma oferta, porque é que Deus diz que há pessoas que roubam na oferta? Não é invenção do homem. Foi Deus que diz, vocês roubam-me nas vossas ofertas. Uma oferta é uma oferta. Há a oferta do envolvimento e há a oferta do comprometimento. Essa era a grande discussão entre a galinha e o porco. Sabia? A galinha e o porco passavam o tempo a discutir. Porque a galinha dizia assim, eu dou ovos todos os dias para o pequeno almoço. E o porco dizia, olha, eu não posso dizer isso, porque no dia em que eu der o bacon já morri. Alô? A galinha estava envolvida. O porco está comprometido. A galinha dá ovos e continua viva. No dia em que o porco dá o bacon, já era. Compromisso. Quando nós estamos envolvidos, nós não damos a vida. Quando nós estamos comprometidos, nós damos a vida. E a nossa finança é resultado da nossa vida. Eu conheço mais ou menos os irmãos, não conheço nada, mas mais ou menos. Eu sei que há pessoas aqui que trabalham duro. Isso bem, duro. Eu sei que há pessoas aqui que são exploradas no seu trabalho. Eu sei. Então também eu valorizo quando essas pessoas se levantam para trazer e consagrar a sua oferta. Eu não sei o que dão, nem tenho que saber. Mas eu sei, ali está sacrifício. Ali está vida. Ali está compromisso. Isso é para ser apreciado. É para ser exaltado. É para ser engrandecido. Sabe? Tem que haver essa atitude no nosso coração. Às vezes as pessoas vêm dar, ah, desculpa, semente, ser pequenina. Às vezes, em alguns lugares, eu vou e as pessoas vêm me dar uma semente, e aquela semente, para eles é muito. Quando eu faço o câmbio, dá para aí 5 euros. Sabe? E eles ficam, ah, desculpe ser tão pequeno. Eu, calma. Semente é semente. Diga lá comigo, semente é semente. Nunca é grande, nunca é pequena. Diga com convicção, nunca é grande, nunca é pequena. Semente é semente. E a mais pequenina de todas as sementes produz um grande arbusto. Alô? Então, quando a semente vem à minha mão, quando a semente vai à sua mão, ore, ore, abençoe, coloque a sua mão na vida dessa pessoa e diga, é mil vezes mais sobre a tua vida. Não seja alguém que anda atrás de semente, seja alguém que procura ocasiões para semear. Tudo mudará. Ouça bem, tudo mudará na sua vida. Não seja legalista ao dar. Seja liberal. Seja generoso. Traga com abundância. O que é isso ser legalista? Um legalista é aquela pessoa que quando está a dar, está a fazer contas com aquilo que fica. Alô? Ah, eu estou a dar isto, mas eu vou ficar com isso. Espera lá, se calhar não posso dar isto. Tenho que tirar daqui mais um bocadinho porque eu preciso de mais. Alô? Quando eu falar sobre o dízimo, vou falar disso. Sabe que há um grande problema na vida das pessoas que são dizimistas ou que trazem o dízimo, é se são de dar do bruto
ou do líquido. Eu dou do bruto ou dou do líquido. Olha, dê de acordo com aquilo que pensa receber. Se for Deus a dar-lhe assim, quer bruto ou quer líquido? É uma pergunta normal. Quando é para receber, uau! Quando é para dar? Seja liberal ao dar. Irá ver a bênção do Senhor na sua vida. Que essa oferta seja especial, seja valiosa, seja preciosa. Eu já vos encorajei muitas vezes, irmãos, vão continuar a ouvir isto toda a vida. Quando traz a sua oferta, traga a melhor nota. A nota mais limpinha, a mais bonita. Se puder ser aquela mesmo que saiu da casa da moeda para a sua carteira, traga essa. Mas pastor, então não tem o mesmo valor que a outra? Monetariamente tem. Monetariamente tem. Mas espiritualmente não tem. Eu posso garantir aos irmãos que se os irmãos forem comer a minha casa, no dia em que os irmãos vão comer na minha casa, vocês não vão comer no prato em que eu e a minha mulher comemos normalmente. No dia em que vão, nós vamos pôr a louça mais bonita que nós temos. Porquê? Porque nós queremos honrar-vos. Nós temos copos onde bebemos regularmente, mas quando as visitas vão, nós colocamos outros copos. Com os talheres e com tudo. Nós queremos fazer o quê? Honrar. Quando eu estou a dar a Deus, eu quero honrar a Deus com o melhor que eu tenho. Amém. E o melhor que eu tenho dentro deste valor é nota mais limpa. Eu não vou dar a mais suja. Alguns que dão a mais suja. Aí dão. Alguns que dão a rota. Alguns que dão aquela que até é difícil o banco aceitar. Eu sei o que estou a dizer, hein? Há notas que até o banco olha para aquilo e põe de parte. Quando nós consagramos a Deus, consagra o melhor. Amém. Pastor Paulo, o que é que isso tem a ver com a semente? Olha, com a semente pode não ter a ver muito, mas tem a ver com a atitude do coração. E Deus olha, acima de tudo, para o coração. Amém. Muito antes de olhar para aquilo que nós damos, para aquilo que nós vestimos, Deus já olhou para o nosso coração. E é isso que Deus valoriza. E eu estou a falar de semente, eu espero que vocês entendam. E também só não entendo quem não quer entender. Quando eu estou a falar de semente, eu não estou preocupado com dinheiro. É semente da sua vida, do seu tempo, da sua dedicação, da sua consagração, o tempo que está com Deus. Olha, e quanto mais tempo estiver com Deus, mais generoso você será. Mais semente terá. Mais multiplicação de semente financeira, de paz, de alegria, de encorajamento, de ânimo, de uma palavra para animar a vida do outro, muito mais semente você terá. Porque a presença de Deus atrai isso à nossa vida. E para concluir, a semente deve ser feita com júbilo, com ânimo. A Bíblia diz, não forcem ninguém a dar mais do que realmente deseja. Pois Deus aprecia o que dá com alegria. Não forcem. O tempo da sementeira não é um tempo de manipulação. O tempo da sementeira não é se você faz assim, vai ter assim. O tempo da sementeira não é isso. O tempo da sementeira é algo que nasce cá dentro. Eu vou semear. Eu tenho alegria em semear. Eu tenho gozo em semear. Há irmãos aqui, e eu estou a olhar para vós, por isso eu conheço aquilo que eu vou dizer. Não foi Deus que me disse, eu conheço. Há irmãos aqui que às vezes estão impedidos de vir à igreja porque estão a trabalhar. E quando estão a trabalhar, isto é o que eu creio, pelo menos é o que eu creio, nunca falei sobre isso, mas eu creio, que deve haver um bichinho lá dentro e dizer, carambas, eu bem preferia estar na igreja agora. Os irmãos estão a trabalhar porque são forçados a trabalhar para quê? Para que no final do mês haja comidinha, haja as finanças necessárias para pagar as contas, certo? No início deste ano, Deus deu uma palavra para a vida desta igreja, de que nós iríamos viver não a depender do nosso salário, mas a depender e a confiar na abundância e na bênção de Deus sobre nós.
Cada um viva como quer. Eu já fiz a minha decisão. E quando eu estou a dizer eu e a minha mulher, nós já fizemos a nossa decisão. Nós estamos a aprender cada vez mais a depender daquilo que vem de Deus. É de onde menos se espera. De onde menos se espera. Mas sabe uma coisa? Quando menos esperamos, há uma explosão de gozo, há uma explosão de alegria, há uma explosão de gratidão. Sabe porquê? Porque nós sabemos o valor da semente. Então, quando recebemos semente, seja ela qual for, há gratidão no nosso coração. Um telefonema. Como é que está, pastor? Um encorajamento. Eu estou a ensinar esta igreja. Eu digo isto na brincadeira muitas vezes, que aqui só vêm pregar os piores que eu, que é para a igreja gostar mais de mim. Eu digo isto na brincadeira. Mas na realidade, quem vem aqui, eu sei que é melhor do que eu. Porque senão não estaria cá. Porque para ser igual a mim não precisamos. Já temos. É ou não é? Já temos. Uma vez alguém chegou ao pé de mim e disse-me assim: olha, Paulo, tu só pões na tua igreja a pregar quando eu saio as outras pessoas. Quando eu saio tem muita gente aqui que prega. E um dia alguém perguntou-me assim: tu não achas que essas pessoas pensam que são tapa-buraco? Eu disse: olha, se eles pensarem são estúpidos. Diretamente eu disse: se eles pensarem são estúpidos. Porque se eu os puser a pregar quando eu estou lá, a igreja acha que nem precisa de mim para nada. Se eu saio tanto, quando estou ouçam. Quando não estou, ouvem os outros. Obrigado, irmã. Depois eu dou-lhe um caramelo. Peço à minha mulher, está bem? Para eu não falhar. Os irmãos estão a perceber. Mas sabe uma coisa? Eu saio e eu tenho 10, 11 pessoas que podem pregar nesta igreja. E aqueles que não gostam dos tapa-buracos, desculpem, quando saem têm que convidar outros de fora para ir lá. Então vale a pena ter tapas buracos do mesmo nível. E melhores ainda. Amém? Mas agora eu estou a falar da sementeira. E eu quero encorajar esta igreja. Quando eu estou fora, venha animar os irmãos que vos ministram. Dê uma palavra de encorajamento. Obrigado. Foi tão bom. Obrigado pela palavra. Sabe o quê? Sabe o que é que eu estou a dizer para fazer isso com eles? Porque eu, quando estou lá fora, é o que eles estão a fazer comigo. Eu aqui raramente tenho alguém que vem no final do culto. Raramente. Eu tenho, mas raro. Oh, pastor, foi tão bom. Isso abençoou tanto a minha vida. Raramente tenho. Aqui. Mas quando vou fora, eu até fico a olhar para os outros pastores e dizer: pá, aguenta-te, porque lá também me aguento. Quando eu acabo de pregar, é só elogios. Eu sou o melhor pastor do mundo. Às vezes eu rio, tu nem sabes da missa a metade, homem. É o que acontece quando vêm cá os outros pregadores, não é? Oh, isto é tão bom, este pregador é tão bom. Ah, que coisa boa. Eu sei que o tempo voa, mas eu estou-vos a dar algo que é prático. É algo que é prático. Eu não espero que esta igreja faça aquilo que as minhas filhas fizeram comigo. Eu dizia constantemente que aquilo que me custava era pagar os estudos, comprar a roupa. A roupa nem tanto, graças a Deus fomos muito abençoados, mas também comprávamos roupa, os ténis, as coisas da escola, e as minhas filhas nunca agradeciam a comida que tinham na mesa todos os dias. Às vezes resmungavam, em vez de agradecer, resmungavam, mas elas tinham comidinha todos os dias. Mas quando eu dava um gelado, ou um chocolate, ou um bombom, eu era derretido com beijos. Eu dava sempre esse testemunho. O que menos custava, para mim, é o que elas mais agradeciam. Porque dar um bombom ou um gelado não custa tanto como dar um bife. Ou dar peixe. Ou seja lá o que for. Certo? Mas o bombom e o gelado, eu tinha beijinhos. A comida ainda tinha às vezes resmunganço. E eu dava muitas vezes esse testemunho. Um dia, elas acabaram de comer a sopa e as duas, parece que estou a ver a Raquel e a Débora, mais ou menos assim, e vieram-me dar beijinhos. Olha, pai, é para que a partir de hoje
nunca mais digas que nós não agradecemos pela comida. Elas... Pô, deixei de dar este exemplo, já, ainda podia dar. Porque elas também só agradeceram uma vez. Mas irmãos, percebem? Às vezes nós somos tão ingratos para com Deus. Quando nós nos levantamos, uau! Opa, hoje temos chuva, graças a Deus, não há seca aqui nesta terra. Hoje temos sol, hoje temos frio, os mosquitos morrem com este frio. Oh, graças a Deus pelo frio. Nós não somos gratos a Deus por as bênçãos diárias que Ele derrama sobre a nossa vida. Mas se alguém vem nos dar 50 euros, obrigado, Senhor. Tu és uma bênção, Senhor. Graças a Deus. 50 euros. O que é 50 euros com o ar que respiramos, com a vida? Oh, meus irmãos, vamos aprender a ter um coração agradecido. E para ter o coração agradecido, nós temos que aprender primeiro a ser semeadores. Porque quem semeia, conhece o valor da semente. E quando conhecemos o valor da semente, também vamos apreciar a semente que é colocada na nossa vida. E nós vamos dar graças a Deus. Deus é exaltado, Deus é engrandecido e a prosperidade vem sobre nós. Porque bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais. E cantem e alegrem-se os que amam a minha justiça. E digam continuamente, o Senhor que ama a prosperidade dos seus servos, seja engrandecido. Deus ama a nossa prosperidade. Quando Deus estabeleceu o princípio da semente, é porque Deus ama a nossa prosperidade. Não é para nos tirar nada, não é para sacar nada de nós. Oh, irmão, Deus é o dono de todas as coisas. Até da sua vida. Até da sua vida. Eu acho que às vezes ele está lá e tinha vontade de tirar o pó. Espanar-nos. Para tirar as teias de aranha que temos na cabeça. Porque pensamos que os princípios de Deus são só para Deus, não são para nós. Os princípios de Deus são para o nosso benefício. Deus ama-nos. Deus deu o melhor. Deus quer o melhor. Deus quer colocar em nós o que de melhor Ele tem. Nesta manhã, guarde no seu coração, aplique ao seu coração este princípio fantástico, que é o princípio da semente. No lugar da semente há transferência. Ali estava Abraão. O altar feito, agarrava no seu filho, colocou lá o seu filho. Aquele filho era espetacular, certo? Era espetacular, porque um filho que se deixou amarrar, um filho que se deixou colocar ali em cima, era um filho espetacular. Se fosse um outro, seu pai, tu estás doido da cabeça, ala freguês, vamos embora. O que é que vocês acham? Com a idade dele, o homem, o rapazito era um adolescente, irmão. Olhe para os seus filhos adolescentes. Veja como eles resmungam consigo. Veja como eles acham que sabem mais do que você. É sim ou não é? Ou foram só as minhas filhas? Oh, pai, mas... Os pais não sabem nada. Para o adolescente, os pais não percebem nada. Isaac era um adolescente. E foi colocado ali. Mas sabe qual é o nosso consolo? Eu vou dizer isto. Sabe mesmo qual é o nosso consolo? É que os nossos filhos adolescentes, que hoje acham que nós não sabemos nada, vai chegar o dia em que os filhos deles também vão achar que eles não sabem nada. Toma lá, que é para eles aprenderem. É nossa vingança. Mas ali estava o Isaac e Abraão pronto a sacrificar o seu filho. Lugar de transferência. Abraão, não faças isso. Tu estavas pronto a dar o teu único filho. Veja bem, Deus disse, o teu único filho. Eu vou fazer uma troca. Eu vou fazer uma transferência. Em vez de ser tu a dares o teu único filho, sou eu que vou dar o meu único filho. Transferência.
E no lugar de transferência, há uma revelação divina. Abraão não olhou para Deus e disse, tu és Jeová Jiré. Não. Abraão olhou para o altar, para o lugar do sacrifício, para o lugar onde ele ia colocar a semente. E diz, e chamou, diga comigo, e chamou Abraão àquele lugar de Jeová Jiré. O lugar do sacrifício, Abraão deu nome, o Senhor proverá, o Senhor proverá. Abraão não disse, tu providencias, Abraão disse, aquele lugar, este é o lugar a que eu chamo, o Senhor proverá, o Senhor proverá, o Senhor proverá. Cada vez que colocamos a nossa semente, chama esse lugar, o Senhor proverá, o Senhor proverá, o Senhor proverá. Esse é um lugar de transferência. Deus vai dizer, ah, meu filho, não é o que tu dás, é o que eu dou. Não é o que tu traz, é o que eu te dou, é o que eu te abençoo. Lugar de consagração é lugar de transferência. Lugar onde plantamos semente é lugar de transferência. Ponha isto no seu coração. Aprenda a viver desta forma. Irmão, vai ver sua vida diária a ser transformada. Vamos ficar em pé. Eu tomo autoridade no nome de Jesus sobre todo o espírito contrário à palavra de Deus neste lugar. Eu declaro as mentes libertas e eu declaro os corações limpos, transformados, arados pelo Senhor Santo Espírito, para que a semente que foi plantada em cada coração produza muito fruto na vossa vida. A palavra plantada em cada coração é semente incorruptível. E nada nem ninguém pode arrancar. Antes, produzirá muito fruto na nossa vida. Na nossa vida. De tal forma que ela não volta para Deus vazia. No nome de Jesus. Eu declaro vida. Eu declaro saúde. Eu declaro cura. Eu declaro restauração em todas as áreas. Espiritual, emocional, física, económica, familiar, de relacionamentos, qualquer área na sua vida nesta manhã, receba cura. Cura, cura, livramento e restauração em nome de Jesus. Quem crê diz comigo, amém. Diga comigo, eu recebo em nome de Jesus. Eu recebo. Amém. Aleluia. Aleluia. O salmista dizia, eu elevo os meus olhos para os montes, de onde virá o socorro. O socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Os montes da nossa vida são dificuldades, são perturbações, são inquietações. E leva os seus olhos para os montes, mas não se detenha por aí. E leva um bocadinho mais alto e declara, o meu livramento vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Aleluia, que está comigo todos os dias. Todos os dias. Todos os dias Ele está conosco. Amém. Pai, eu declaro vitória. Eu declaro a restauração, eu declaro bênção. E eu declaro também que todos os teus filhos têm sido desafiados a plantar aquela semente especial dos 58 euros durante o mês de agosto. Eu declaro, Pai, que nos próximos 90 dias eles receberão de acordo com a sua semente, de acordo com o ADN que eles colocaram na sua semente, eles serão abençoados e eles verão que a tua glória se manifestou nas suas vidas. Declaro que nada, mesmo nada, pode impedir essa semente de morrer, de florescer e frutificar para a bênção do teu povo. No nome de Jesus. Quem crê diz comigo, amém. Assim é. E diga comigo, está feito. Está feito. Está feito. Está feito. Está feito. Amém. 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 Amém.